Olá, meus alunos da turma 3000. Tudo bem com vocês, meus queridos? Espero que todos estejam bem, meus amores. Aqui é a professora Andréa Santos, de Literatura. E conforme o combinado lá no nosso roteiro de estudos, hoje nós iremos fazer a correção, exatamente a correção dos nossos exercícios. Vamos lá? Bom, atividades para sala. Vamos lá, pessoal? Página 84, tá? Atividades para a sala. Vamos lá? Vamos falar sobre a aula 12, né? O teatro brasileiro no século XIX. Vamos corrigir aqui? Bom, a questão número 1 diz assim: o teatro de revista teve origem na Itália, desenvolveu-se na França e no Brasil, obteve ampla consagração. Pode-se considerar Artur Azevedo como um dos responsáveis por esse êxito, pois só poderia ser a resposta a letra B de bola, né? Pois introduziu na revista, né? Pois introduziu na revista tipos brasileiros como o caipira e o malandro, tá, pessoal? Então a resposta do número 1 é a letra B de bola, tá? Então Artur Azevedo, em sua obra teatral, né? Ele criou a personagem tipo, né? A personagem tipo baseada em indivíduos da sociedade, tá? Que permaneceram vivos ao longo da história do teatro brasileiro, como o português, o caipira e o malandro também, ok? Número 2, vamos lá? A respeito das peças de Martins Pena, assinale a alternativa que contém as afirmações corretas. Então, eu tenho aqui três afirmações, né? Primeira, o escritor, né? Ele fotografa o seu meio como uma espontaneidade de pasmar. E essa espontaneidade, né, essa facilidade quase inconsciente e orgânica é o maior elogio de seu talento, né? Se perdessem todas as leis, escritos, memórias da história brasileira dos primeiros 50 anos deste século XIX, né, e nos ficassem somente as comédias de pena, era possível reconstruir com elas a fisionomia moral de toda essa época. É um texto de Silvio Romero. Segundo, agora, nas comédias de Martins Pena, não existem a poesia da natureza, o vago, o sonho, as fugas para o ideal, né, que os próprios cômicos gregos não deixavam de mesclar as suas bufonarias, né? Não há no autor fluminense, né, não há no autor fluminense a poesia de Aristófanes, nem as máximas morais de Menandro. Existe, em compensação, o intenso realismo dos observadores modernos. Também é um texto de Silvio Romero. Terceiro, o intuito básico de Martins Pena era fazer rir, né, pela insistência na marcação de tipos roceiros e provincianos em contato com a corte. O tom passa de cômico ao bufo e a representação pode virar farsa a qualquer momento. O labrego de Minas, né, ou fazendeirão paulista, seria uma fonte de riso fácil para o público fluminense. E o nosso autor não perde vaza, né, não perde vaza para explorar-lhe, para explorar, perdoe-me, para explorar-lhes a linguagem, as vestes, né, e as abusões. É um texto de Alfredo Bossi. Bom, pessoal, a resposta correta, ok, do número 2, só poderia ser a letra D de dado. Apenas as afirmações 1 e 2 são corretas. Ok, pessoal? Apenas a questão 1 e 2, apenas as afirmações 1 e 2 estão corretas. Ok? Então a resposta certa é a letra D de dado. Tá? Letra D de dado. Ok? Por que que a terceira não está correta? Por que que a terceira é falsa? Bom, a afirmação de Alfredo Bossi não condiz com a obra de Martins Pena. Ok? Então, número 2, né? Letra D de dado, foi? Número 3, assinale a alternativa que completa corretamente o enunciado a seguir. A obra de Martins Pena, um dos mais autênticos e originais escritores românticos, só poderia ser a resposta letra D de dado de novo, tá, pessoal? Podem marcar a letra D de dado, que diz assim, ó: tem como tema dominante, tanto na comédia urbana quanto na rural, o amor contrariado, tá? Então, é essa a resposta. Então, um dos temas recorrentes, né, na obra de Martins Pena é o amor contrariado. A maioria das ações de suas peças, elas giram em torno, né, de personagens
cujos desígnios amorosos ainda não se cumpriram, né, aos moldes do romance de folhetim que circulavam naquela época. Ok? Por isso que a resposta certa, número 3, é a letra D de dado. Foi? Última questão, número 4. A peça O Juiz de Página Rosa, de Martins Pena, pertence ao romantismo brasileiro, né? Ele também, né, adapta-se também, adapta-se, né? Ele com certeza está adaptado às circunstâncias históricas do Brasil, tá? Ele está adaptado, né, às circunstâncias históricas do Brasil, caracterizando principalmente, né, por ser uma o quê? Número 4 só podia ser a letra D de dado. Também, comédia que ressalta a oposição entre hábitos citadinos e rurais. Exatamente. Foi considerada a primeira comédia de costumes, né, do teatro brasileiro. Essa peça, O Juiz de Página Roça, né, ela caracteriza-se por colocar em evidência, né, e de modo bastante caricato, a oposição entre a vida no campo e a vida na corte. Por isso, pessoal, que a resposta do número 4 é a letra D de dado. Ok? Foi adaptada para isso, né? Foi? Encerramos aqui mais uma correção dos nossos exercícios da aula 12. Tá falando sobre o teatro brasileiro do século XIX. Tá bom, meus amores? Não esqueçam de colocar os nomes e a turma aqui nos comentários. Desejo a todos bons estudos. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!